Tudo bem, Reginaldo? Tudo bem, prazer estar com vocês aqui mais uma vez e contente porque a recepção, a receptividade onde eu tenho estado cada vez é maior e eu estou muito feliz com isso. Eu estou num momento muito bom da minha carreira, muito feliz. Reginaldo, existe alguma fórmula ou chegou a ser sacrificante durante 30 anos trabalhar sempre com o mesmo tema num país tão mutante? Eu acho que não. Para mim não foi difícil, não. E eu acho que também o país não é tão mutante. Eu acho que algumas pessoas da mídia se arvoram em achar que o país é tão mutante. E o país não é. Eu estava fazendo um show a semana atrasada, numa casa com milhares de pessoas. E você canta os grandes sucessos, as músicas mais rápidas. E quando canta Garçom, quando você canta Na Hora do Adeus, quando você canta o Brega, as pessoas gritam, pulam e dançam. E essa casa, eu estava, por exemplo, em Macapá. E quando eu ou outro artista vai a Macapá, é um evento. Então, vão todos os garis e vão todos os prefeitos. E vão todos os estudantes, vão todos os professores, vão os médicos. Então, vai toda a sociedade mesclada. Essa coisa da breguice, desse título de brega, nunca chegou a te incomodar? Não, tanto que eu abri mão de... Eu ensinava matemática e falava inglês melhor do que português, falava um pouco de francês e tinha até um pouco de problema com isso. Depois que eu comecei a assumir, a cantar realmente, e as pessoas vêm para mim, os médicos, advogados, e dizem, olha, o que eu gosto mesmo é disso. O resto é a hipocrisia que as pessoas sempre usam para mostrarem o que não são realmente. Na sua cabeça, como é que você separa essa coisa do brega e chique tão presente no seu trabalho? Olha, primeiramente eu vim de rock, né? Eu fiz o primeiro conjunto de rock do Nordeste. Eu me lembro quando a gente era garoto, vinha aqui a Aracaju com os The Silver Jets. Tanto que o nome era em inglês ainda. E eu era o chefe do conjunto, eu era o Ney Mato Grosso. Eu estava para o Silver Jets, como o Lennon estava para Beatles, como o Ney Mato Grosso estava para Secos e Molhados. E justamente aí aquele fazendo curso superior, então achando que tinha que faturar, porque era um garoto pobre, mas não tão assumido. Aí quando eu gravei o Garçom, aí eu vi que as pessoas gostaram demais. E quando no Garçom eu inventei uma história de que eu era casado com uma mulher linda e que ela me traiu, aí que por isso que eu escrevi o Garçom, as pessoas adoram ouvir essa história. Faz 10 anos que eu canto essa história, que eu conto essa história 2, 3, 4 vezes no mesmo estado, na mesma cidade, no mesmo público, e eles adoram ouvir. E quanto mais faz a coisa jocosa, mais as pessoas gostam. Na elaboração dos shows, você prova que esse misto entre o satírico e o romântico realmente é o que satisfaz ao público. É o fenômeno Falcão, né? É. O Falcão, por sinal, veio depois do Rossi. Mas é isso. Então faltava alguém que dissesse na televisão, por exemplo, eu fui corno, eu sou corno. Então ficou todo mundo naquilo, eu fui traído. As pessoas no Brasil tinham medo de falar bunda, né? Então fala o bumbum, né? Não teve isso, né? Teve. Ah, porque o bumbum... E bunda é uma palavra do dia a dia do brasileiro. Então falou, não, porque é a traição, e aí não fala o chifre, qualquer coisa. E as pessoas agora todas perderam esse medo. As pessoas são mais francas, as pessoas são mais honestas. Reginaldo, me falando francamente, você já foi traído? É possível, né? Nunca, um homem nunca sabe, né? Eu acho que sim. E também não acho que... Eu não gosto muito do termo, você viu quando eu disse no começo, traído. Eu não sei por quê. Eu não sei porque esse compromisso que as pessoas têm, que o amor é uma obrigação. Eu acho que o amor, quando termina, você vai para outro. Então não tem nada de traição na parada. Você é uma pessoa feliz? Muito feliz. E agora eu tô mais feliz ainda, eu tô realmente mais assumido, eu tô mais brasileiro, eu tô mais do interior, sabe? Eu tô sendo melhor para as pessoas, eu tô procurando que as pessoas sejam melhores para mim. Eu nunca fui hipócrita, mas se tivesse sido um pouco, já não sou mais. E nem esse pouquinho. Eu tô num astral maravilhoso. Falo com você, Márcio, como falo com o dono da CNN ou com o presidente Fernando Henrique, como falo com uma pessoa que esteja na delegacia. São todos seres humanos, todos fazem cocô e fedem. É tudo igual, essa história de sangue azul é mentira. Então, aí depois você descobre essa coisa toda, você vê que, que a sociedade lhe impôs uma série de modelitos, né, que você é obrigado a usar. Aí quando você já atinge, eu estou com 50 anos, né? E 1000 estradas, não sei o quê,
e independente, ganhando meu dinheiro independente, fazendo um trabalho que o povo gosta, você começa a ficar mais liberto ainda. Sendo aceito, né? Sendo aceito, é. Aí você começa a ter mais liberdade de falar. É, eu não tenho compromisso, né? Nem com o Globo, nem com o SBT, nem com ninguém. Então, eu tenho compromisso com a estrada. Se alguém não me entender e fechar a porta ali, eu vou cantar no circo. Eu adoro cantar no circo. Então, não há impedimento mais para a minha carreira, né? Então, eu não tenho os medos que algumas pessoas podem ter. Independente do estilo adotado em palco, o que é que você gosta de ouvir normalmente? Eu gosto muito de ouvir, já gostei mais, Roberto Carlos. Eu sentia o Roberto mais natural. Eu gosto de Aznavour. Eu gosto do Ray Charles, Elvis Presley. Eu gosto muito de uma série de baiões do Luiz Gonzaga. Não estou fazendo, tem muita gente que faz merda com o Luiz Gonzaga, não vou fazer merda, eu não. Eu gosto de alguns. Eu gosto muito de clássico, eu gosto muito do Schubert, do Beethoven, eu estudei isso. Eu fiz música, acho que uns 9 anos. Agora eu gosto de Valdir também. Tá entendendo? Tem música do Mozart que eu não aguento. Eu aguento... Lá, lari, badababapá, bidamá, lananá. A serenata, a pequena serenata à noite, eu aguento. Eu gosto da serenata de Schubert, larari. Mas quando complica muito, também que eu não posso... Que não me dá, que eu preciso ter um ouvido de super-homem para ouvir a harmonia, eu também não gosto, não. Você vende muito disco, Reginaldo, ou você tem mais público em shows? Não, eu vendo muito disco e agora está havendo uma coisa melhor ainda, as fitas piratas. Enquanto está todo mundo preocupado com as fitas piratas, eu estou super contente com as fitas piratas. Mas não é mais ruim para você isso? Não. Você possivelmente deixe de faturar o dinheiro dos discos, mas você se promove. Olha, são coisas, Márcio, que você vai ouvir pela primeira vez. Você fatura nos shows muito mais. Você sofre com esse boicote da mídia e também por deixar que muita gente conheça o seu trabalho em todo o país, com todas essas portas fechadas? Não. Realmente, sinceramente, eu não sofro. É claro, se eu tivesse aquela mídia do São Paulo, eu somaria, né? Mas veja bem, tem no show, tem uma hora que eu canto uma música chamada, eu entro assim, olha, a música que tem um monte de artistas que quer ser sucesso em Nova York, ou que querem ser sucesso em Paris. A música que eu vou cantar agora, nem em Paris ninguém conhece, eu não faço questão que conheça. A música que eu vou cantar agora em Nova York ninguém conhece, mas é a música mais tocada nos motéis de Cabrobó, ou de União dos Palmares, ou de Frei Paulo, ou de Neópolis. Ai, amor. Você diz, aí todo mundo adora essa música. Tá entendendo? Eu não tenho que mostrar em Paris, sabe? Eu ir lá para Paris. Eu quero mesmo, eu tô feliz é de fazer sucesso para você ver. Vou citar de novo, em Simão Dias, em Aracaju, em Neópolis, em Tobias Barreto, em Itabaianinha, em Recife, não sei o quê, que para mim, além do mais, é mais cômodo. Eu pego um avião, em vez de ir para a Europa, viajar 10, 12 horas, não sei o que lá, falar outro idioma, não sei o quê, eu faço aqui, eu vou, sabe? A mesma língua. E eu sou amigo do prefeito de Itabaianinha, do prefeito de Aracaju, de Jarbas Vasconcelos, em Recife, do doutor Arraes, sabe? De Tasso Gereissati. Então, eu sou feliz. Por que que eu quero, preciso ser feliz primeiro lá fora? E depois aqui, não. Eu sou muito feliz. Se a mídia me promover mais, soma. Se Paris me der mais sucesso, soma. Mas se não, ninguém me conhece em Paris, eu não estou fazendo a mínima questão. Eu quero ser amigo do Márcio e do pessoal da televisão, da TV Sergipe.